Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo da minha série sobre os principais ecossistemas do Brasil e do planeta Terra. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre as florestas tropicais que crescem sobre solos arenosos, que no Brasil são conhecidas como restingas e campinaranas. Já de saída, eu queria chamar a atenção de vocês para essa imagem que a gente vê aí na foto da vegetação de restinga no litoral do Rio Grande do Norte, com um predomínio aí de arbustos e árvores baixas em alta densidade e a areia aparecendo na parte de baixo da foto. A caracterização geral do funcionamento desse tipo de ecossistema foi proposta no trabalho do David Kate e colaboradores, publicado em 2022, como parte da proposta da UICN, União Internacional para a Conservação da Natureza, de classificação de todos os ecossistemas do planeta Terra. A referência completa desse trabalho, assim como o link da internet de onde você pode baixar, estão aqui na descrição do vídeo. Nessa classificação, as florestas tropicais de restinga e campinarana representam o grupo funcional T1.4, dentro do bioma florestas tropicais e subtropicais, que por sua vez é parte do mais amplo reino terrestre. Veja que aqui nós temos uma dificuldade de tradução do termo em inglês heath forest para o português, porque esse termo em inglês pode ser traduzido para o português como floresta de maquis. O termo maquis é de origem francesa, se refere a uma formação vegetal densa e fechada, composta principalmente por arbustos, típica das regiões mediterrâneas como a Córcega. Mas essa não é uma boa tradução, porque apesar da semelhança da estrutura da vegetação, o tipo de vegetação que a UICN está se referindo aqui é uma vegetação tropical sobre solos pobres, arenosos, que ocorre muito na Amazônia e no sudeste da Ásia. Então, no Brasil, esse tipo de vegetação ele é conhecido como campinarana e no litoral brasileiro também conhecido como restinga. Então, por isso eu optei por usar aqui nesse vídeo os termos restinga e campinarana. Segundo a UICN, esse tipo de ecossistema ocorre em climas com um excedente geral de chuva, mesmo que haja uma estação seca. Mas a principal característica ambiental desse tipo de ecossistema é ele ocorrer sobre solos muito arenosos e, portanto, pobres em nutrientes. É por isso que a produtividade dele é limitada por esses substratos arenosos, que geralmente são profundos e também ácidos, com baixo teor de nutrientes, já que esses nutrientes são lixiviados pela chuva. A acidez do solo promove altos níveis de alumínio, que inibem o crescimento das raízes. Por causa dessa pobreza nutricional do solo arenoso, a maioria dos nutrientes que existem nesse tipo de ecossistema é retida na vegetação, porque as plantas já capturaram, os poucos nutrientes que existem foram já capturados para construir a biomassa, né? Estavam no solo, as plantas capturam para construir a biomassa e você, na verdade, só encontra esses nutrientes quase todos na vegetação, muito mais do que no solo. O movimento descendente da argila e de partículas orgânicas pelo perfil do solo leva a um horizonte arenoso branco e profundo, coberto por um horizonte superficial cinza fino, limitando a capacidade do solo de reter nutrientes, principalmente nitrogênio, e também umidade na zona de enraizamento, que é a zona superficial do solo nesses ambientes. Ou seja, é um solo que ele seca com facilidade, né, porque a água passa por ele, não fica retida a água há muito tempo, só na camada superficial, que fica um pouco de nutrientes e um pouco de matéria orgânica. Então o enraizamento tende a ser superficial. Dependendo do clima da região, esses ecossistemas podem sofrer secas em alguns anos, ou então secas sazonais em certas estações do ano. Mas também pode acontecer o encharcamento naquelas áreas em que o lençol freático está próximo da superfície, criando o que a gente chama de anoxia, que é falta de oxigênio periódica na zona das raízes. As mudanças na profundidade do lençol freático ao longo das paisagens produzem mosaicos de superfície em que as restingas podem se formar ao lado de florestas, crescendo sobre solo permanentemente alagado, o que a gente chama de florestas paludícolas.
essas florestas paludícolas já são um outro tipo de ecossistema com outras propriedades. As florestas tropicais sobre solos arenosos são, em geral, florestas perennifólias, significa que elas não ficam sem folhas ao longo do ano. Mas, dependendo do clima, você pode ter algumas delas sendo semidecíduas, como no Rio Grande do Norte, no norte do Nordeste, você tem algumas restingas semidecíduas. Às vezes, em anos muito secos, elas até se tornam predominantemente decíduas. Estruturalmente, essas vegetações são simples, com altas densidades de caules finos. As copas podem formar um dossel uniforme e compacto, às vezes, porém, em outros momentos, elas podem ser intercaladas com dossel aberto, e a altura da vegetação também varia muito, variando de 5 até 20 metros de altura. Aqui nessa imagem, a gente vê a imagem de uma vegetação dessa na Ásia, que é, no caso, bastante aberta, mas com caules finos. A produtividade é menor do que em outras florestas tropicais. Ela é, em geral, pouco sazonal, mas lembrando que há regiões no litoral brasileiro em que há sazonalidade. Também é muito limitada pela disponibilidade de nutrientes. Então não são ecossistemas muito produtivos, portanto não acumulam muita biomassa. Em alguns casos, essa produtividade também é limitada pelo encharcamento do solo, o solo alagado. Mas a decomposição, em geral, é bastante rápida. Nesses ecossistemas, é relativamente comum haverem plantas insetívoras, que às vezes são chamadas popularmente de plantas carnívoras, plantas que capturam insetos e digerem os insetos para obter proteína. E também é muito comum associações microbianas fixadoras de nitrogênio nas raízes. E também mutualismos com formigas. São bem comuns, isso sugere que esses fenômenos todos são adaptações à deficiência de nitrogênio geral nesses ecossistemas. As teias tróficas são simples em comparação com outras florestas tropicais. Tem um número menor de níveis, menor de elementos em cada nível. São teias tróficas simples. A diversidade de táxons de plantas e animais é relativamente baixa, mas a dominância é alta, ou seja, algumas poucas espécies representam a maior parte dos indivíduos. E o endemismo às vezes é alto. Um exemplo de espécie dominante na Campinarana do Alto Rio Negro, no Amazonas, é a Hevea rigidifolia. A que aparece aqui na imagem é a Hevea brasiliensis, que é outra espécie do mesmo gênero, a famosa seringueira, porque eu não encontrei uma imagem da Hevea rigidifolia, com licença de divulgação. Mas são espécies muito próximas, dá para ter uma ideia da aparência pela imagem. A folhagem das árvores é caracterizada por folhas pequenas em geral, com a proporção de área e massa das folhas, que é uma medida conhecida como SLA, mais baixa do que em outras florestas tropicais. Os caules das árvores são muito finos, a maioria tem menos de 20 centímetros de diâmetro. Às vezes esses caules também são retorcidos e muitas vezes são densamente compactados e sem raízes tabulares. Muitas vezes ocorrem plantas cespitosas, que são ramificadas desde a base. As epífitas são geralmente abundantes, mas as lianas são raras e a vegetação rasteira é esparsa, às vezes com adensamento de bromélias, como a gente vê aí nessa foto. Bom, aqui a gente tem um modelo geral do funcionamento ecológico dessas florestas tropicais sobre solos arenosos. O que a gente vê aqui basicamente é você tendo um substrato, nessa caixa aqui chamado substrato de textura arenosa com toxicidade por alumínio, solo álico, e isso é uma grande característica, tá? Junto com a falta de nutrientes. Essa característica leva à falta de nutrientes, tá? E aí você tem também isso ligado à água, porque você, apesar de ter um clima chuvoso, porém o solo não retém água. Então, se tiver uma estação seca, essa estação seca é bastante sentida. E você tem geralmente temperaturas quentes, porque é uma região tropical. E aí a chuva também carrega os nutrientes que houverem, Aí, fora isso, você vai ter, então, uma limitação de produtividade, uma baixa variabilidade também, porque esse ambiente é todo mais estressante, mais pobre. Então, essas condições levam à competição entre as plantas, e a predação também de sementes.
E pode haver limitação pela luz, ou seja, quando você forma copas compactadas, né, finas, de árvores finas, você pode ter um súbito sombreamento ali embaixo que gera competição por luz também. Então tudo isso vai produzir junto essas características desses ecossistemas que estão aqui nesse círculo central verde, que são uma produtividade baixa, uma diversidade baixa, um endemismo às vezes elevado, dominância elevada, né? Folhas pequenas, muitos caules densos e finos, e teias tróficas simples e com muitas características para reter nutrientes, né? Atributos funcionais para retenção de nutrientes, e espécies tolerantes à sombra, às vezes muitas tolerantes à sombra convivendo com muitas tolerantes à insolação direta. Tá? Isso aqui eu estou acrescentando da nossa experiência aqui no Brasil. É importante ressaltar que na classificação da UICN as restingas brasileiras não foram incluídas. Então isso eu considero pessoalmente uma falha dessa classificação no momento, mas eu acredito que isso vai ser superado, né, à medida que eles acumularem mais dados. Esse mapa mostra a distribuição global desse tipo de ecossistema segundo a UICN. As áreas mais vermelho escuras são os locais onde esse tipo de floresta predomina, e as áreas mais cor-de-rosa são as áreas onde esse ecossistema existe na forma de mosaico ou de mistura com outras vegetações, como florestas úmidas, por exemplo, florestas tropicais pluviais. Então, chama atenção aqui que esse mapa mostra basicamente aqui à esquerda, na América do Sul, as campinaranas, né? Campinaranas aqui da América do Sul. Então mostra essas áreas, né? E agora existe uma certa disparidade com o mapa de vegetação do Brasil feito pelo IBGE, que mostra áreas maiores de campinarana, né? Segundo o mapa do IBGE, tem áreas maiores. Eu acho que o mapa do IBGE está mais detalhado nesse sentido, tá? Também no Sudeste Asiático, né, a UICN reconhece extensamente ali no Sudeste Asiático, né, na ilha de Bornéu, Sumatra, em outras ilhas ali, Papua Nova Guiné, tem bastante dessas florestas sobre solos arenosos aqui. Chama atenção a falta de reconhecimento das restingas ao longo do litoral brasileiro, que não aparecem nesse mapa simplesmente, e são uma extensão enorme desse tipo de vegetação. Então isso aí é uma coisa a ser acrescentada nesse mapeamento aí desse tipo de vegetação. Na classificação da vegetação brasileira, esse ecossistema corresponde ao que é chamado de vegetação com influência marinha e também a campinarana. É importante ressaltar que essa correspondência é aproximada, porque são classificações diferentes, e a tendência da UICN é considerar como florestas sobre terrenos arenosos um tipo de vegetação mais geral, do qual as restingas e as campinaranas seriam casos particulares. É importante ressaltar também que campinaranas na Amazônia e as restingas do litoral no Atlântico não são o mesmo ecossistema, porque as restingas têm influência da salinidade do vento do mar, cobrem inclusive dunas mais altas, além de estarem no domínio da Mata Atlântica na sua maior parte. Enquanto que as campinaranas ocorrem em terrenos arenosos no interior da Amazônia, sem influência marinha e com uma composição de espécies que faz parte da biota amazônica. Mas o que a classificação da UICN chama atenção muito corretamente é que todas essas vegetações fazem parte de um tipo de ecossistema mais geral, com muitas características e funcionamento em comum, que são as florestas tropicais sobre terrenos arenosos. Também é interessante notar que na classificação do IBGE, as campinaranas especificamente são divididas em 4 categorias principais: campinarana florestada, arborizada, arbustiva e gramíneo-lenhosa. Essas categorias refletem vegetações com mais ou menos árvores, né? Mais fechadas ou mais abertas, mais florestais ou mais abertas. Então isso mostra a variação de estrutura que acontece tanto nas campinaranas quanto nas restingas. Por isso, inclusive, o termo floresta sobre solos arenosos eu também acho um pouco ruim, porque muitas vezes não são florestas, muitas vezes são arbustais, muitas vezes são vegetações bem abertas, né? Então dizer que são sempre florestas, às vezes são florestas, são vegetações muito fechadas, porém muito baixinhas, né? E o IBGE reconhece essa variação nessa classificação das campinaranas.
Mas já na classificação da vegetação com influência marinha, que seriam as restingas, eles já não reconhecem essa variação. E a classificação da UICN, embora reconheça que é muito variável, não atribui nomes diferentes para as diferentes dominâncias de formas de vida aí. Um outro critério com embasamento científico é a classificação da vegetação brasileira e sul-americana não andina, proposta pelo professor Ari Oliveira Filho, da UFMG, nesse artigo científico aí, mostrado na tela. Nessa classificação, as florestas sobre solos arenosos são chamadas de nanoflorestas latifoliadas, quando são vegetações mais baixas, assim entre 3 e 5 metros. Ou então de florestas latifoliadas mesmo, quando ocorrem com mais do que 5 metros de altura. É importante lembrar que, ao dizer que esses tipos de florestas são um tipo só, né, uma grande classe de ecossistemas, a gente não está dizendo que elas são todas iguais, né? Cada região você vai ter grupos de espécies diferentes, né? A florística e a fauna vai mudar. Então aqui nessa imagem, a imagem do trabalho da Luísa Cantídio e meu de 2019, classificando a vegetação arbórea da Mata Atlântica, e você vê que tem várias regiões diferentes da Mata Atlântica com espécies de árvores e arbustos muito diferentes. Então, da mesma forma, as restingas e campinaranas vão ter aí diferenças grandes de composição de espécies, né? Mas mesmo tendo diferenças de composição de espécies, mesmo assim continuam sendo o mesmo tipo de ecossistema, do ponto de vista de classificação da estrutura e do funcionamento em geral. As florestas tropicais sobre solos arenosos prestam diversos serviços ambientais, também chamados de diversos serviços ecossistêmicos. Veja que outros ecossistemas também prestam serviços até semelhantes, com intensidades diferentes, mas o importante é que cada ecossistema presta serviços para as pessoas naquela região em que ele ocorre. Entre esses serviços, a gente pode destacar a criação de hábitat e manutenção de espécies da biodiversidade, também espécies endêmicas adaptadas a condições específicas. Essa função é uma função exercida pelo ecossistema, né? Criar ambiente para a biodiversidade existir. Então, isso é um primeiro serviço, né, que é valioso para a conservação da biodiversidade. Um exemplo de uma espécie animal endêmica das campinaranas amazônicas é o sauim de coleira, o Saguinus bicolor. Esse pequeno macaquinho, o pequeno mico, ele é encontrado principalmente na região próxima de Manaus e dos arredores, tanto em área de campinarana quanto em área de floresta de terra firme. Essas florestas também fornecem produtos da biodiversidade que são consumidos pelas pessoas e entram nas economias locais e regionais. Um exemplo é a mangabeira, Rancornia speciosa, que é uma árvore da família botânica das apocináceas, é uma espécie vegetal típica de áreas tanto de restinga quanto também caatinga e cerrado. Nas restingas, a mangabeira é uma espécie característica, adaptada a solos pobres em nutrientes, com alta incidência de luz solar. Seus frutos são muito apreciados e a espécie tem grande importância ecológica e econômica para as comunidades locais. Algumas plantas desses ecossistemas possuem propriedades medicinais e bioativas. Um exemplo é a erva de jabuti, Peperomia pelúcida, que é uma piperácea da família Piperácea, usada popularmente como diurética, anti-inflamatória e no tratamento de infecções urinárias. Apesar de não serem fontes primárias de água, as restingas e campinaranas ajudam na retenção de água, né? A vegetação também pode ajudar na filtragem e purificação da água subterrânea. No caso das restingas, às vezes ocorre acúmulo de água debaixo dos campos de dunas que elas protegem. A vegetação das restingas ajuda a estabilizar os solos arenosos, prevenindo a erosão causada pelo vento e ondas. Nessa imagem a gente vê dunas de areia do litoral de Natal, Rio Grande do Norte, cobertas pela floresta de restinga, que faz um papel importante mantendo essas dunas estáveis. Essas florestas sobre solos arenosos também contribuem para a regulação do clima, do microclima local, ajudando a manter a temperatura mais amena e ajudando
a manter a umidade do ar mais alta. As florestas sob solos arenosos são frequentemente áreas de grande beleza natural, atraindo muitos turistas, principalmente no litoral. No caso das Campinaranas, esse turismo é um potencial ainda a ser desenvolvido, né? E proporcionando oportunidades de lazer, também são importantes para a educação ambiental e para a pesquisa científica. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e saibam um pouco mais sobre as belas e importantes florestas tropicais sobre solos arenosos. Um abraço e até o próximo vídeo.